Porra, só bate. Ô, matador, pegar papel aqui, vou limpar minha bunda pra caralho. Vou pegar 5 papel e vou limpar meu pau. Eu quero o cu. Tá falando o que aí, rapaz? Nada não, senhor. Achei um papo pra limpar minha bunda. Olha o que temos aqui, olha o que temos aqui. Infelizmente não pega. É te matar. Ai, caralho. Tomei um susto, eu fui ver se tinha treta. Não tenta não, pô. Aí, achei mais um papel, ó. Tô bom, homem. Olá! Tava à tua espera. Para aí, eu tô aqui sentadinho. Pega a minha boca. Cala a boca, abre, sai aí. Daqui. Opa. Privacidade. Opa, desculpa, apareceu uma foto. Sai daqui, seus cachorros. Falta só mais um, falta só mais um. Abre aqui logo, viado. Vou abrir pro patrão. Ai, caralho, tu. Meu pau no seu peru. Vai lá, procura lá, Samuel. Eu vou deixar tu procurar. Procura, vai. Tá aqui só. Não tô encontrando. Vai abrir a gaveta, buzeta. Ai, filha da puta. Ai, cachorro. Eu creio que ele ia pegar papel. Eu tava ajudando ele a pegar papel. Corre. Filho da puta. Vai aí, cara. Não vai entrar aqui, não. Tony. Ai, eu tô precisando de papel. Ai. Ah, mano. Ué, tu tá vivo? O viado ainda fala pra mim. Tô com 3 papéis aqui. Ué, por que eu não fui? Em nome da família brasileira aqui, ó. Por vocês. Opa! Ah, não! Alguém abriu o botkick aqui sem querer, gente? O mapa bugou, cara. Abriu o botkick aqui sem querer? Tá todo bugado. O mapa do nada reseta. Bora abrir o botkick aqui sem querer. Do nada o mapa reseta, não sei porquê. Ele só reseta com quem tá escrito Márcio na cabeça. Sai do disco aí, porra. Tomou um esporrão de macaco, careca. Cabeça de rola do caralho. Barba de buceta. Cabeça de lâmpada. Tem um cara salvou, que dá tudo choque. Barba de buceta. Sai daí, fica aí, porra. Barba de buceta é paia. Fica aí, porra. Barba de jogo começar, careca. Que porra de mexicano é esse? Olha, mexicano, amiguinho. Estava com espera. Deixa eu fechar a porta aqui pra gente ficar mais cauteloso aqui. Ele, eu estava procurando o grande verde. Ele encontrei. Ah, eu? Tu tava me procurando? Caralho, achei 6 papéis, foda-se. Vou me dedicar a procurar papel. Eu tô bugado aqui, cara. Abre a porta aqui, Zé. Eu buguei na porta, viado. Eu buguei na porta. Você arma pra fora do jogo. Tava no meu bolso. Ué, a cabeça do. É uma mula sem cabeça, ué, viado. Eu não lembro que ele perdeu a cabeça na série. Meu pai deve perder, não foi ele não. Olha o freno, olha o freno. Não, não sou eu. Tá o mexicano dançando pra caralho. Ué, tchala, caralho. Tchala, caralho. Freno, você não é assim, Freno. Frenito, pega. Quer saco? O mexicano tá dançando, tá se empolgando aqui no pau. Cucaracha, ela, cucaracha. A bundinha do mexicano. Dirige no pau, vai. Dirija. Isso. Vai. Isso, garoto. Peraí, agora acho que dá. O Freno tá doidinho pra dirigir no pau também. Eu não vou falar nada, nem conheço esse cara. Eita porra, ele caiu. Eita porra. Chutasse me bigode. Oh. Terei que pagar me bigode no ebo. No ebo. Sai do meu pau. Ué, continua dançando. Ele continua dançando. É porque a gente apegou com o meu ele pau. Ele dançando agora. Eu não controlo ela dança. Não dá, eu buguei ele, velho. Ela dança que te controla. Não dá, mãe. Ah, toma no cu, rapaz. Não tem autoridade, não, viado. Não tem moral? Eu não tenho moral? Fala de novo. Tu não
Tem moral? Qual é o futebol? Futebol, amizade, futebol. Vamos bater um papo. Bora bater um lero. Eu e tu bater um lero. Ali, ó, quem sapo ali? Não, não. Sapo não. Lagatinho, vai pra parede, lagatinho. Ah, matou o lagatinho. Tadinho do lagatinho. Bora procurar o padre. Padinho! Ué, eu acho que o padre não tá aqui, não. Desce, rapaz. Se não descer, vai tomar teco. Ô, padre, vai morrer. Se não descer, vai tomar teco. Padre. Eu tô aqui vendo. Desce. Ele morreu? Eu vou comer teu cu. Não acredito. Socorro, futebol! Socorro! Ele pegou minha arma. Mata ele! Ah, porra! Poxa, filho da puta! Caraca, roubou minha arma! Sansão, tu passou por cima de mim e falou, padre, eu tô te vendo aí, eu. Ai, caralho, sou eu! Eu não consegui abrir a porta ficou fechada. Eu fui abrir a porta, eu tive que soltar a arma. Aí tu pegou. Postei por no do Naruto no grupo da minha escola. Vou bafurar logo o meu lançamento raro. O deu raha na minha postagem do aviário. Se pega pra lá, bora caçar. Eu sei de fazer terminal. Que é a segura do meu pau. Pau, manda aquela. Aquela. Já tava até mandando já. Aquela. Ele pegou o violãozinho dele rosa. Eu mando logo pra tu. Eu quero teu peru. Eita, pô, esse avião aí. Vem mamando. Eu, ai, gorda, sinta devagar, senão esmaga meu ovo. Quando ele falou, senta devagar, eu sentei nele. Aí eu fiquei com o cão. Eu sabia que eu tava em cima dele. Que isso? Não é possível. Não é ele mesmo. A carinha do vovô. É eu sim, pai tola. Vai tomar no cu. Ô, louco! Quero o cu. Do nada, gente. Eu quero o cu. Eu quero comer. Eu quero teu violão rosa. Ai, que é meu violãozinho rosa. Tu quer meu violãozinho? Eu quero. Tu vai comprar, vagabundo. O violão dele é muito lindo, mano. Você acha que não é bonitinho? Com certeza, que se tu vai no teu colégio, tu pega o teu violãozinho rosa, a novinha vai perder pra você. Claro, ele faz. Nossa, que perdeu o interesse. É isso aí mesmo, pô. Aqueles caras que aprendem a tocar violão só pra pegar mulher, estira o padre, porra. O padre tem um violãozinho dele rosa, pega. Obrigado, demais. Pega várias novinhas com o violãozinho dele rosa. É claro, pô. Chega assim, ó. Vem, vem mamando eu, vagabunda. Chega assim. Eu quero muito te dar com esse moleque, mano. Ai. Eu vou te tacar o meu peru. Vou tacar meu peru. Vou tacar meu peru. Você abriu outro hotkick pro Zé de novo, Samuro. Não acredito. Vai tomar no cu, mano. Tu abriu o hotkick pra mim, Samuro? Eu não brinco. E todas as bananadas. É a terceira vez já. E todas as bananadas que eu te dei. E você vai me abrir o hotkick assim? Tá frio, né, galera? Tô nada. Eita, uma churrasqueirinha aqui, ó. Fazer um ovo quente.
Saudade de casa. Ah, pai. Peraí, fica parado, pô. Vou passar debaixo das suas pernas. Se passar debaixo das suas pernas, não cresce. Puxa. Ó. Chegou o Zonk ali do nada. E aí, Zonk? Cheguei. Chegou o Zonk. Fala, família. E aí, Zonk? Quem é, meu garoto? Olha a poesinha de quebrada, que menino lindo. Peraí, fica parado. Eu vou passar debaixo das suas pernas. Cabeça dele. Que isso, mano. É, a poesinha de quebrada dele é muito boa. Grande Zonk, como que tá, mano? Quanto tempo? E aí, grande Cezão? Tranquilo, galera? Silver tá com uma batalha pequenininha agora. Ah, você veio colher? O que foi que aconteceu? Tu comeu alguma mulher na seu zero? Um Vogue, tipo, tanto coisado, velho? Tipo assim, eu acho que, tá ligado? Quando a mulher beija o sapo vira um príncipe, foi ele, foi o contrário, foi um. Foi ao contrário, exatamente. Ele virou um sapo. Eu não beijei ninguém. Eu protesto. É, cara, porque eu lembro, era diferente, mas tá legal. Eu gostei de você. Barriguinha linda, Sérgio, muito Sérgio, velho. Sete demais, cara. Sete, muito sete. Sendo filho da Marge Simpson, né? Porque tem um cabelo azul, tá ligado, mano? Tá sete pra caralho, velho. Gostei, bicho. Muito coisado. Calma aí, mas se ele é filho da Marge Simpson e tem cabelo azul, então o Bart e a Lisa não é filho, né, filho dele? Dela? Não, é o Bart e a Lip. Peraí. Lip. O Bart e a Lisa. O Bart e o. Pá, porra! Peraí, tá enganchando, cara. Peraí. E o Batman e o Robin. O da Lisa, não, o Bart e a Lisa são... O pau da Lisa? O pau da Lisa não, caralho. O pau atualiza, entendi. O pau da Lisa é um caralho. O pau atualiza e o caralho. O pau atualiza. Vão com uma porra, deixa eu responder, cara, escuta aí. O pau atualiza e sai uma porra. Não, a Lisa e o Bart puxaram o Homer, tá ligado? O Batman e o Robin... Ele bate... A Lisa e bate. A Lisa, o Bart. A Lisa, o Bart. A Lisa, o Bart do caralho. A Lisa, do Bart e o Batman. O assunto é a Turma da Mônica. É.